Hoje é dia de trabalho pesado aqui na granja, hein? Fica de olho. Tá de folha, vai ter. Papai tem que acabar com as pedras. Papai, tô enterrando aqui. A cerca da gente tá com o mato muito alto, né? Aí o que é que eu quero fazer agora? Pegar a motosserra e baixar tudinho aqui no tamanho certinho, entendeu? Certo. Olha o que dá. Quase 20 anos para cortar as coisas aqui, ó. Cipó dessa largura, grosso demais. Então, vê só como a cerca tá grande. A gente já podou essa cerca. Ela é toda de pitanga, mas vê como tá grande, ó. O mato. Não dá para ver nada do outro lado. Não dá pra gente ter segurança, ver quem tá passando. Não dá pra nada. Então a gente hoje vai deixar ela pelo menos na altura disso aqui, ó. Pelo menos nessa altura aqui, mantendo. Ficar mantendo ela assim. Ó, falta de experiência que faz. Eu pensei que a madeira ia arriar pra lá, ela arriou pra cá. Prendeu o sabre. Tá vendo? O cara vai aprendendo com o tempo, né? Mas tá aí. Agora eu vou ter que levantar essa madeira pra tirar o sabre daqui. Opa aí, ó. Uma pausa no serviço pesado pra o quê, papai? Fazer a carninha na brasa, papai.
E o churrasquinho é Nutella, viu? Ó, vê que churrasquinho Nutelinha. Como a gente corta aqui, ó, nossa carne, ó. É assim, ó. Chama, papai. Cai no chão. Olha. Cai Chama. no chão. Ó, os trabalhadores. Essa área aqui, galera, do maior interesse deles, essa área, ó. A gente vai retirar todas essas pedras. Aqui, ó. Retirar essa churrasqueira velha. Antigamente esse espaço era bem legal, mas agora só tá ocupando. Cresce esses matos aqui no meio das pedras, a gente não consegue tirar direito. Então a gente vai tirar tudo isso aqui, tirar todo esse barro que ficou aí. E fazer um campinho 2 contra 2 aqui, ó. Esse espacinho. Pra eles terem onde jogar. Ou 3 contra 3, é? Ou é 2 contra 2? 3. Ó, dá pra 3 contra 3. Vê que massa. Vai ficar esse espacinho aqui pra eles. Ficar mais amplo. E a gente reaproveita aqui as pedras pra fazer uns caminhozinhos. Como é, Clara? A gente que tirou. Tu ajudou também? Olha pra cá pra eu ver uma coisa. Olha, mas ajuda mesmo, vê se... Isso, Lulu. Vai tirar isso mais fácil. Bora. Então, bora lá, ó. Aquela área. Meti a motosserra para baixar aqui. O que acontece? A gente não tem muita visão da rua, né? Aí eu tô abrindo mais pra gente poder ver quem tá passando, para poder ver. Depois que a gente limpar tudo isso aqui, a gente vai com a tesoura, vai só dando o acabamento aqui, vai ficar legal. Mas agora a gente já tem uma visão melhor de quem tá passando na rua, né? Eu terminei essa primeira parte e vou fazer na próxima vez que eu vier pra lá, né? Começando daqui até o final da propriedade. Por que eu vou fazer isso depois? Porque tem uma missão aqui, ó, vem ver. Aqui na área da piscina, a embaúba caiu, ó. Tá aí vendo? Caiu. Inclusive, muito bicho preguiça vinha nela aqui e caía, os galhos quebravam e tal. Aí dessa vez ela caiu, tá muito velha, pesada, né? Então a missão é serrá-la em pedaços e tirar daí. E a gente já bota ela para fazer fogo. No nosso novo cantinho de fogueira. Eu vou deixar aqui a garrafa. Rapaz, pesado, hein? É pesado? Pesado mesmo. É muito? Muito. Aqui vai pra fogueira. Tá maluco? Agora a gente vai buscar outra. Eu vou pôr fogo na terra. Prontinho. Claro, sai daí de dentro. Tá? Os mais grossinhos ficam aqui. Hoje mamãe falou com uma avó dela. Foi? A vozinha. Essa tá no hospital, é? Olha, eu já vi. Olha essa, tem boa. Fogo aonde? Aí? Aqui, ó.
Ó, olha só, vamos fazer bem muita palha. Aí botar aqui em cima do tronco, da casca do tronco, tá? A gente deixa a palha bem pequenininha assim, ó. Bem pequenininha, para ficar fácil de pegar, tá certo? Cadê o celular? Tá aqui. Isso, Clara. Primeiro. O Lulu faz. Ele é o mestre. Depois me dá. Pera aí. Aí, tá quase. Deixa o pauzinho aí. Não consegui filmar, fazer com a pederneira. Ó, o primeiro filme. Fogo Nutella. É. Chegando no fim de mais um dia, muita atividade hoje, muita coisa boa que a gente fez. Hoje a gente voltou nossa atenção aqui para uma coisa que me fez lembrar de um versículo, ver como são, né, as coisas. O caseiro mora ali atrás e ele fica olhando para frente, que no caso é essa parte, e muitas vezes não vê nada, né, porque o mato tomou conta. E hoje a gente pegou e deu uma limpada com a motosserra, tirou ali uma boa parte da... abriu a visão, na verdade, né? E aí essa foi a ideia, assim. E eu lembrei do texto que fala em Gênesis 2,15. Tomou, pois, o Senhor Deus ao homem e o colocou no jardim do Éden para cultivar e guardar. Guardar seria proteger, né? Então, você pode pensar assim, poxa, mas tu tá tirando todo o mato que está ali e tal. Como é que tu vai proteger dessa forma? Ter visibilidade do que está acontecendo é uma forma de proteção também, né? Então, é uma forma da gente saber e se precaver. Então, atendendo ao chamado de Deus, aqui a gente tem cultivado, a gente tem plantado, tem colhido coisas boas. E eu vou me despedindo de vocês, deixando essa reflexão, né? Cultivar e guardar. Esse é o chamado do homem para essa terra, beleza? Você chegou até aqui, obrigado. Deixa teu like, ajuda a gente aí. Se inscreve no canal e até breve.